E. Um, dois, e. Ei, som, teste. Senhoras e senhores, boa noite a todos. Esta solenidade tem por finalidade realizar a entrega do braçal aos monitores concludentes do curso de formação de cabo 2021 e inauguração da reforma da quadra de instrução do TG 04020. Aproxima-se do local de formatura o prefeito de Patrocínio e diretor do tiro de guerra 04020, Deiró Moreira Marra, acompanhado do subtenente Marcos Adriano Almeida Rodrigues, chefe da instrução do tiro de guerra 04020, do primeiro sargento Fernando Farias, ex-chefe de instrução do TG 04020, da senhora Ana Paula Zavarese, filha do sargento Leonardo Zavarese, e das seguintes autoridades: tenente coronel Salomão Caixeta, comandante do 46º Batalhão de Polícia Militar; Wellington Rodrigo Fernandes Mamazão, secretário municipal de obras; José Roberto dos Santos Salitre, vereador autor da indicação; sargento Alves, reserva do Exército; vereador Carlos Alberto Silva, o Carlão; vereador Leandro Caixeta; vereador Nathanael Diniz; vereador Ricardo Balila. Esta solenidade destina-se a comemorar a conclusão do curso de formação de cabo 2021, que tem por finalidades formar o cabo da reserva de segunda categoria e permitir a habilitação de pessoal para auxiliar os instrutores do TG no desempenho de funções correspondentes às de cabo, tanto no que diz respeito ao enquadramento da tropa, como à execução dos serviços de cabo da guarda, cabo de dia, comandante de patrulha, monitor de ordem unida e de tratamento físico-militar, e a inauguração da quadra de instrução do TG, denominada Sargento Leonardo Zavarese, através do projeto de lei número 135/2021, do vereador José Roberto dos Santos Salitre. Dará entrada na quadra poliesportiva do tiro de guerra 04020 os atiradores concludentes do curso de formação de cabo 2021, comandados pelo atirador 90, Aleandro, primeiro colocado do CFC 2021. O primeiro sargento Souza, instrutor do tiro de guerra, fará a apresentação da tropa ao subtenente Adriano, chefe da instrução do tiro de guerra 04020.
Convidamos a todos os presentes para que de pé, juntamente com a tropa, cantem o Hino Nacional Brasileiro de autoria de Joaquim Osório e Duque Estrada e Francisco Manuel da Silva. Convidamos os padrinhos e madrinhas dos alunos a fazer a entrega do braçal de monitor.
Convidamos as autoridades para o encerramento da placa de inauguração da quadra de instrução do tiro de guerra 04020. A placa tem os seguintes dizeres: quadra de instrução, Sargento Leonardo Zavarese, tiro de guerra 04020, Deirol Moreira Marra, prefeito municipal e diretor do TG 04020, Humberto Donizete Ferreira Bebé, vice-prefeito, Florisvaldo José de Souza Valtinho, presidente da Câmara Municipal, Wellington Rodrigo Fernandes Mamazão, secretário municipal de obras, Mauro Henrique Nogueira, secretário municipal de esportes e lazer, subtenente Marcos Adriano Almeida Rodrigues, chefe de instrução do 2021, primeiro sargento Fernando Farias, chefe de instrução 2020, primeiro sargento Cícero Raimundo de Souza, instrutor 2021, José Roberto dos Santos Salitre, vereador, autor da indicação, obra realizada com recursos próprios, junho 2021. Convidamos o prefeito Deirol Marra e o vereador Salitre para a entrega de uma placa de homenagem à família. A placa tem os seguintes dizeres: aos familiares de Leonardo Zavarese, amigo de sorriso fácil, disponível, empata, comunicativo, religioso e grande companheiro. O eterno sargento Zavarese foi instrutor do tiro de guerra de patrocínio durante a década de 70, tempo em que conquistou grandes amigos e iniciou a constituição de sua família, aqui nascendo seus três filhos. Seguiu a ética militar, dedicou-se à formação de jovens atiradores, realizando com seus comandados muitas atividades sociais, prestando assistência e auxílio a comunidades, transformando a vida das pessoas e deixando um grande legado. É com muita honra que o governo municipal presta essa homenagem, eternizando o seu nome nesta quadra, onde, há 50 anos atrás, de forma visionária, teve a ideia de assentar as primeiras pedras de construção, colhidas com muita saga e suor, na Serra do Cruzeiro. Passaremos aos pronunciamentos. Ouviremos a filha do sargento Leonardo Zavarese, a patrocinense Ana Paula Zavarese. Boa noite a todos. Desculpe o nervosismo, não sou a mulher de falante. Desejo expressar meu profundo agradecimento pela homenagem ao meu saudoso pai, Leonardo Zavarese. Sargento Zavarese, como será eternamente lembrado pelos amigos patrocinantes. Preciso dizer que, diante do contexto pandêmico, represento minha mãe, Rosalina, meus irmãos, Miguel e Alexandre, meu tio, Renato Zavarese e família. Receber esse convite me deixou emocionada, ansiosa e até nervosa, né? Pois sabia que teria esse momento de fala. Sinto respeito e orgulho por constatar o carinho que meu pai recebe ainda hoje pelo que foi: ético, altruísta, sensível, companheiraço, como foi descrito por um atirador, ex-atirador. Amou o que fazia, essa cidade e as pessoas. Hoje, 50 anos depois, vocês inauguram essa quadra, idealizada pelo sargento, que teve suas primeiras escavações, como foi dita, num 12 de junho de 1971. E os futuros atiradores e cidadãos de patrocínio façam bom uso desse espaço. Meu pai foi um entusiasta, um visionário, amante da comunicação, da tecnologia, do potencial humano. Em 2021, ganhei novos amigos. Novos e velhos amigos.
não por mérito meu, mas de meu pai. Espero retribuir à altura. Em nome da minha família materna e paterna, os responsáveis por eu estar aqui hoje com vocês, nossa eterna gratidão. Com a palavra, o autor da indicação, o vereador José Roberto dos Santos Salitre. Boa noite a todos. A Ana Paula falou que está um pouco nervosa. Eu não sei se eu estou nervoso, se eu estou emocionado, porque eu jamais esperava ver uma obra dessa aqui em Patrocínio. Eu já tenho 8 mandatos de vereadores, o que eu já lutei durante esses anos para alguma reformazinha, mas, graças a Deus, Deró chegou e fez uma reforma para uma vez só. Ilustre autoridades a todos que nos honram com as suas presenças. Eu sempre estive ao lado do 3G, apoiando em tudo que posso e está ao meu alcance. Eu faço isso de coração e porque gosto do nosso tiro de guerra. Quero agradecer ao grande prefeito Deró Moreira Marra por ter construído essa quadra e um sonho antigo se realiza. Parabéns, Deró, por todas as suas obras. Você é um prefeito trabalhador e inteligente. Você está transformando o Patrocínio. Meu abraço ao primeiro sargento, ex-chefe de instrução, meu irmão Farias, que veio de Curitiba para prestigiar essa inauguração. Meu abraço ao primeiro sargento Souza, que vai ser o primeiro instrutor a utilizar este novo e maravilhoso espaço. Essa quadra coberta é uma homenagem ao sargento Leonardo Savares, que foi chefe desde o assédio de 1970 a 1980 e deixou boas lembranças e muitas amizades em Patrocínio. Parabéns, Ana Paula, filha do saudoso sargento Zavares, aqui apresentando a sua família, representando sua família. Em vida, seu pai era muito querido e admirado em nossa cidade. Deixou saudades em todos os atiradores que passavam por seu comando. Estou muito feliz e realizado com essa grande obra. Mais uma vez, obrigado, prefeito, por atender o meu pedido e realizar esse sonho de muitos anos. Deus nos abençoe. Muito obrigado. Ouviremos o presidente da Câmara, vereador Valtinho do Jandaia. Boa noite a todos. Cumprimentar de forma especial o nosso prefeito Deró Moreira Marra, cumprimentar todos os militares, cumprimentar secretários, assessores, vereador Carlos Alberto, vereador Ricardo Balila, vereador Adriana de Paula, vereador Leandro Cacheta, vereador professor Natanael, vereador Eliane Nunes, vereador José Roberto dos Santos, nossos parabéns por esta obra que ficará marcada, como você disse, há 8 mandatos, tentando fazer essa obra e hoje está aqui se inaugurando. Cumprimentar todos os atiradores, formandos, familiares, pais, a família dos sargentos Avarés. Eu tive a oportunidade de fazer o tiro de guerra em 1985, Salito, e sei da dificuldade que era enfrentar o sol quente aqui do dia a dia. Então, portanto, parabéns por essa indicação, parabenizar todos os vereadores, porque sem os vereadores essa obra não acontecia. Tudo isso passa pela Câmara. O prefeito sabe disso, sempre gosto de falar, e parabenizar os nossos vereadores por essas importantes indicações votadas na Câmara Municipal. Quero, nessa hora, colocar a Câmara à disposição, prefeito, no que for preciso. Tenho certeza que nossos vereadores irão votar os bons projetos para que a nossa cidade possa continuar no caminho que está, a cada dia que passa, avançando mais ainda. Aproveitar a oportunidade, parabenizá-lo pelas construções das nossas avenidas sanitárias,
no nosso município. E parabenizar também por tudo que tem feito na área da saúde no nosso município, enfrentando uma hora difícil e com muita sabedoria, dando a volta por cima. 70 mil pessoas serão vacinadas na cidade, 35 mil já foram vacinadas. Parabéns, tenho certeza que já já todos serão imunizados com muita tranquilidade e com muita transparência. Parabéns, fiquem todos com Deus. O subtenente Adriano, chefe de instrução do tiro de guerra, fará uso da palavra. Boa noite, CFC. Senhor prefeito de patrocínio e diretor do tiro de guerra, Deiral Moreira Marra. Senhora Ana Paula Zavarese, cidadã patrocinense e filha do então sargento Zavarese. Senhoras e senhores familiares dos alunos do CFC presentes, senhor presidente da Câmara, senhor vereador José Roberto Santos Salitre, sargento Farias, ex-chefe da instrução, coronel Cacheta, demais autoridades civis e militares aqui presentes, meus sinceros agradecimentos pela presença. Nesta expressiva data para o TG-04020 e para a comunidade patrocinense, congratulamos-nos pela vitória alcançada pelos nossos concludentes do curso de formação de cabo 2021. Pela inauguração da quadra de instruções do TG, denominada Sargento Leonardo Zavarese, obra que tem expressiva significância e valia para o dia a dia nas nossas instruções no tiro de guerra. Parabenizo os nobres concludentes do curso de formação de cabo 2021, que passaram por uma seleção e formação, e na data de hoje estão sendo coroados com um braçal de monitor, habilitando-os para o auxiliar os instrutores do tiro de guerra, no meu caso eu e o sargento Souza, no desempenho de funções de chefes de frações. Meus sinceros parabéns para vocês. Vocês fazem parte do sucesso do tiro de guerra. Hora alcançada. Senhor diretor do TG-04020, nosso nobre prefeito Deiral Moreira Marra, é com grande satisfação que deixo meus sinceros agradecimentos pelos ex, atuais e futuros integrantes do tiro de guerra. Como o nosso presidente da Câmara falou, fez o tiro de guerra em 1985, sabe o que é uma instrução sem e uma instrução com essa cobertura agora. Obra essa que, ao citar os ex-integrantes na pessoa do sargento Farias, a senhora Ana Paula Zavarese, cidadã patrocinense, e a filha do então sargento Leonardo Zavarese, sabem também a grande importância e valia dessa cobertura e reforma dessa quadra de instrução do tiro de guerra. Os atuais atiradores sentem hoje a diferença na qualidade da instrução. E os futuros atiradores colherão a melhoria, pois aqui poderão receber uma instrução melhor. Na pessoa do senhor prefeito de patrocínio e diretor do tiro de guerra 04020, Deiral Moreira Marra, eu agradeço a todos os colaboradores da prefeitura que sempre se empenham em apoiar o tiro de guerra, os quais não vou citar nomes, para não incutir no erro de esquecer alguém. Então, todos os funcionários, colaboradores da prefeitura, sempre estão de pronto emprego a me ajudar e ajudar o tiro de guerra. Muito obrigado, viu, prefeito? Por fim, mas não menos importante, meu muito obrigado ao nosso vereador Salitre, que tomei a liberdade de denominá-lo de padrinho, pois sempre se mantém presente e atuante em prol do TG. Espero contar com seu apoio nesse período que estarei à frente do TG. 2021 e 2022. Ao senhor Jorge Marra, o ex-secretário municipal de obra, que recebeu a proposta do sargento Farias e atendeu e entendeu a importância da obra para o dia a dia do tiro de guerra. Foi um camarada que batalhou muito pelo tal acontecimento. Finalizo pedindo ao nosso bondoso Deus que nos guie e nos conceda sabedoria nesta jornada, que juntos trilharemos no presente ano. Deixo para a reflexão dos jovens concludentes do curso de formação de cabo 2021 uma frase: uma corrente é tão forte quanto o seu elo mais fraco. TG-04020.
O senhor Deiró Moreira Marra, prefeito de Patrocínio e diretor do tiro de guerra, fará uso da palavra. Senhoras e senhores, boa noite. Uma noite especial para nós, nessa sexta-feira, encerramos com chave de ouro. Começamos o dia hoje tratando de vários assuntos. Tivemos uma oportunidade, comentava aqui com o Coronel Cacheta, que estávamos na Amapar hoje pela manhã, discutindo o nosso cinturão de segurança, discutimos muitos projetos bons para a nossa cidade, projetos que já vocês vão ver aí entrando em obra. É muito importante fazermos essa caminhada para chegarmos nesse momento para agradecer. Primeiro, agradecer a Deus pela saúde. Hoje, mais do que nunca, posso dizer a cada um de vocês aqui presente: tenham em mente que estarmos com saúde é uma dádiva de Deus. Só Ele pode nos abençoar, só Ele pode nos dar essa importância. Quero agradecer imensamente a todos aqui presente, um momento especial. Esse CFC formando hoje os nossos novos cabos que vão atuar. Quero falar um pouquinho disso daqui a pouco. Quero começar cumprimentando especialmente ao subtenente Adriano, que tem feito um brilhante trabalho aqui à frente do TG-04020, dizer da importância que nós damos para o tiro de guerra. Só para fazer um comentário aqui, Farias, o tiro de guerra de Patrocínio já é disputado. O comando da 4ª Região em Belo Horizonte já fica lá na escolha dos sargentos para virem para Patrocínio. E não tem mais, como antigamente, só um ou dois interessados. Na verdade, tem fila de espera para ver quem vai vir para a nossa querida cidade, porque é uma cidade maravilhosa, uma cidade muito acolhedora, e nós percebemos que todos esses oficiais, todos esses sargentos, tenentes, subtenentes, que vêm a Patrocínio fazer esse período de comando do tiro de guerra, sentem o prazer e a saudade de voltar. Parabenizo ao Farias, que está lá dedicando em Curitiba, mas que está aí de volta. Primeiro Sargento Souza, esse disse que vai aposentar em Patrocínio, viu, Adriano? Eu não sei se eu vou autorizar, não, viu, Souza? Você vai ter que me consultar melhor lá, se eu vou estar de bom humor para aceitar você aqui, viu? Bom, a família da Ana Paula, muito obrigado. Dizer que é uma honra, acho que muitos aqui conheceram seu pai ou a história dele, A história dos Avarez, que fazia essa moçada andar pelas ruas, 6 horas da manhã já estavam gritando na porta de casa. Então, era muito bom ficar lá quietinho, tomando um cafezinho quente, eles debaixo de chuva, caminhando. Os Avarez tinham esse dom de realmente fazer essa educação. Então, meu parabéns à família, uma homenagem justa, uma homenagem que vai ficar para a eternidade. Eu tenho certeza de que todos esses formandos que vão passar aqui pelo 04 vão saber a diferença, como diz muito bem o Adriano. O Valtinho ficava lá na terra. O presidente Valtinho fez tiro de guerra lá atolado na terra, lá debaixo de chuva. Agora tem a quadra aqui. Mas a gente está percebendo, Adriano, que está cada dia melhor, viu, para eles. Bom, Sargento Alves, esse eterno representante do Exército Brasileiro aqui, cumprimentar o nosso querido Coronel Cacheta, comandante do 46º, tem feito brilhante trabalho, fiz alguns elogios, eu não sei se foi merecido, não, viu, Cacheta, para o seu comandante hoje, mas, em todo caso, está feito, Vamos deixar. Bom, os nossos vereadores, aqui eu quero nominar e dizer o seguinte: o Valtinho foi muito feliz, e eu, desde... Nós já estamos aí com 5 anos praticamente de mandato, 4 anos e meio. Nesses 4 anos e meio conduzindo a nossa cidade, não tive uma oportunidade, uma solenidade que eu não fiz questão de dizer que
tudo que acontece realmente acontece porque tem vereadores parceiros que acompanham o prefeito. Não é só o prefeito sozinho, não é só o secretário. Os vereadores têm que ter coragem de votar, votar orçamento, votar projeto, encarar realmente, porque acreditam. E eu acho que, quando acreditam, o resultado está aqui, que vocês estão vendo. Então, parabéns ao Valtinho, parabéns ao Salitre, que foi o autor. Eu quero aqui fazer um adendo. Eu tenho, se o Salitre tem 8 mandatos, eu tenho 3 de deputado e 2 de prefeito. Eu nunca tinha visto o Salitre fazer um discurso, gente. Isso é um milagre. Parabéns, Salitre. 16 anos meus de vida pública, nunca ouvi um discurso desse cidadão. Fiquei emocionado. Vereador Carlão, nosso grande parceiro, amigo, vereador Balila, nosso líder de governo, representa o governo na Câmara, vereador Natanael, professor, né, representante aí, vereador Leandro Cacheta, representante do comércio, vereador Eliane Nunes, seja bem-vinda, Eliane, vereadora Adriana de Paula, chegou por último, né, Adriana? Mamazão, secretário de governo, Mauro Henrique, secretário de esporte, Luiz Eduardo. Oi, Mansinho, você está aqui? Ué. Rodrigo Oliveira, secretário de Educação, né? Vi ali ao fundo. Professor Ivan. Professor Ivan, faço questão sempre de ressaltar, porque era a quadra, né, Adriano? Você não sabe, mas muitas vezes nós usamos o Colégio Atenas para sempre recepcionar a família dos nossos atiradores. E vamos continuar usando, viu, Ivan? Não precisa se esconder, não, que nós vamos fazer uso lá sempre. Né? A todos, a imprensa de forma geral, na pessoa do Joaquim, que eu estou vendo ali, meu grande parceiro, né, do JP. Gente, dirigi uma palavra carinhosa, em especial, né? Já falamos da importância dessa quadra, já falamos da importância do seu pai, Ana, né? A homenagem justa que foi, uma quadra que vai ficar na história. Mas hoje quero me dirigir, para encerrar a noite, a todos os familiares destes novos oficiais cabos, né? Destes novos auxiliares que vão aqui ajudar o Souza e o Adriano na condução. Eu acho que, acima de tudo, ser cabo, né, já está escrito aí, é aquele que monitora, é aquele que se é exemplo, é aquele que mostra o caminho, é aquele que realmente está ali para segurar o companheiro. Então, cada um de vocês hoje que concluíram esse curso de formação de cabos, vão usar realmente, né, esse símbolo que distingue cada um de vocês como aquele que saiba liderar e aquele que possa realmente ser exemplo para monitorar o crescimento de todos os outros comandados. Meus amigos, seus familiares, tem vários aqui, muitos que eu conheço. Vou homenagear aqui o Valtinho, que está ali, tadinho, que está com coluna torcida até agora, subia todo dia, viu, meu Adriano, lá em casa, e descia da escada, e o 99 não ajudava, só. Eu vou te falar, só te levando para lá, viu, Souza, para moer esse 99, viu? Senhores, muito obrigado, parabéns aos familiares que estão aqui hoje, né? Sejam bem-vindos, sempre Famílias Avarese, e agradecer a cada um de vocês por acreditarem na nossa cidade. Todos nós aqui somos servidores do nosso povo. Obrigado e boa noite. Está encerrada a presente solenidade. O prefeito de Patrocínio e diretor do Tiro de Guerra 04020, Deiró Moreira Marra, e o subtenente Adriano, chefe da instrução do Tiro de Guerra 04020, agradecem a presença ilustre de todos os presentes que abrilhantaram esta solenidade militar. O primeiro sargento Souza, instrutor do Tiro de Guerra 04020, apresentar-se-á por término de solenidade e solicitará permissão para dar destino à tropa.